E não coloquei aquela pra mamar, por favor. Então, a pôr pra carregar igual isso daí. Por quê? Que eu vou dormir, filho, vai. Ah, não. Bruno, vamos dormir, filho, vai. Por favor. Não vai dormir com dois travesseiros, não. Não, vai mexer não, vai dormir. Apaga a luz, Bruno. Tá, eu vou pegar o celular. Quero beber água. Quero beber água, não tô nem aí. Quero beber. Caramba, quase que derrama.